aí, meu povo, bom dia, bom dia, bom dia, bom dia! Iniciando mais um dia e também mais um vídeo aqui no canal. Sejam todos bem-vindos. Vocês estão bem? Espero que sim, por aqui estamos bem, graças a Deus. Estão preparados para me acompanhar em mais uma rotina? Então, simbora, meu povo, que o dia está apenas começando. Hoje é terça-feira. Agora deve ser umas 5 e pouca da manhã. Levantei cedinho e já estou na ativa, viu? Comecei o dia já fazendo aquela limpeza geral aqui por fora, porque a folharada por aqui tá demais, né? Nesse período do ano é sempre assim. E eu aproveito esse horário. Agora o José tá dormindo, então eu tô aproveitando por isso também. E também porque esse horário da manhã praticamente não venta. E aí, para varrer, é uma maravilha. Porque depois das 8 da manhã, minha gente, começa a ventania e aí só para à noite. Então, vou gravar para vocês aqui um pouquinho do nosso dia. Espero que vocês gostem. Vou preparar café da manhã. Hoje eu estou pensando em fazer o arroz de leite, que vocês estão me pedindo para deixar a receita. E eu acho que eu vou gravar hoje aqui para vocês. Então, o que for acontecendo, eu vou mostrando por aqui. Então, simbora, que Deus nos abençoe, nos proteja, proteja o nosso dia e proteja também grandemente a vida de cada um de vocês que estão aqui, que nos acompanham. E não esqueçam de deixar o like, que é muito importante, hypar o vídeo. E se você é novo, é nova, tá chegando aqui agora e ainda não é inscrito aqui no canal, aproveita, já se inscreve, ativa o sininho de notificações, porque assim vocês não perdem nada que for acontecendo por aqui, viu? Então vamos deixar de papo, bora cuidar, porque nós nascemos, foi bonito, não foi rico, e a hora passa muito rápido, né? Acho que vocês perceberam aí no vídeo que agora nós tivemos uma pequena mudança com o cantinho aqui das plantas. Eu coloquei, gente, tanto as suculentas quanto as rosas do deserto beirando essa parede aqui agora, tá? Minha mãe veio aqui no domingo, como eu gravei aí pra vocês, e aí a gente percebeu que o sol agora, ele mudou de posição, né? Então, as suculentas e as rosas do deserto, elas estavam pegando o sol mais quente do dia. Que aí na parte da manhã elas ficavam mais na sombra e a parte da tarde elas estavam pegando muito sol. E aí minha mãe aconselhou a colocar beirando essa parede aqui. Porque aí agora na parte da manhã elas vão pegar todo o sol da manhã. E quando for ali por volta de meio-dia elas começam a pegar sombra. Então elas vão pegar sombra 12 horas, 1, 2, 3 da tarde, sabe? Então aquele sol que é mais quente. Então eu coloquei agora aqui beirando a parede. Aí eu coloquei essa plantinha aqui chamada Érica, olha só. Tem essa daqui também que a minha avó me deu. Aí eu coloquei ela ali debaixo da área e eu vi que ela não estava se adaptando bem. Eu coloquei ela aqui agora, só que essa daqui eu não sei o nome. Aí se vocês souberem aí o nome, vocês me falem aí nos comentários, porque assim como vocês falaram da Érica, agora eu já sei, né? Aí vocês me falam desse aqui que eu também não sei não, viu? Assim, eu tenho várias plantinhas, mas eu não sei o nome da maioria. Coloquei esse cacto aqui, os vasos de suculentas, que em breve eu vou fazer algumas mudanças, tá? Eu vou seguir as dicas que vocês me deram de não colocar todas em um vasinho separado, porque aí vai ter que ser muito vaso, mas dividir, né? Tipo assim, tirar algumas e colocar em outros vasos. Desse mesmo aqui, por exemplo, ou em uns redondos, né? Porque assim já já elas vão tomar conta. Então, não vão ter espaço para se desenvolver, né? Então, vou dividir, deixar elas com mais espaço assim, mas vou deixar elas mais juntas do que só em vasinhos separados. Mas algumas eu vou colocar em vasos separados, viu? E aí, todas as mudas, né? De rosa do deserto eu coloquei aqui. Estão lindas, ó. Minha mãe falou que algumas já já vão começar a florir, viu? E aí, vou só esperar mais um tempo, né? Para poder colocar elas em um substrato novo. A minha Orange Love está assim, minha gente. Olha isso, que coisa linda. Então, é isso mesmo, minha gente. Um pé de rosa, ela vai colocar duas cores de rosas diferentes. Esse aqui é rosa. E esse galho aqui, que é um galho só que ele é esgalhadinho assim, tá vendo? Então, é a Orange Love, que é da flor laranja. Olha aí. E aí, tá se desenvolvendo bem os dois, né? Porque acontece do galho, como é, do galho ladrão, às vezes roubar, né, os nutrientes e o desenvolvimento do outro. E aí minha mãe explicou direitinho, mas graças a Deus aqui tá se desenvolvendo os dois, né? Esse aqui floriu, deu uma parada, aí agora é a vez aqui da Orange Love. E olha isso, toda cheia de botão.
Eu amo essa daqui. Eu acho ela muito perfeita. Ela é muito linda. Olha isso. Mas a rosa também que coloca aqui é muito linda, né? Então, graças a Deus, tá conseguindo se desenvolver bem, viu? Aí coloquei as outras aqui, olha. Ficou bem lindinho aqui também nesse canto, né? Aí essas maiores, eu coloquei elas aqui por enquanto. Olha, essa daqui tá florida, que é uma perfeição. Todas estão, né, gente? Porque elas colocam flores direto. Olha essa daqui também, que linda que tá. Essa daqui em breve eu vou cortar ela para ela poder esgalhar e vou plantar o outro pé. Eu vou perguntar à minha mãe direitinho como é que faz, porque aí depois eu vou fazer aqui e eu vou gravar para vocês. Eu coloquei aqui, gente, por enquanto, tá? Porque eu pretendo colocar essas aqui ali na frente para ficar mais bonito, né? Mais ou menos ali assim, tá vendo? Ó. Naquele cantinho, porque pega bastante sol, mas pega sombra também. E aí vai ficar bonito, vai ficar bem florido ali na frente. E essa daqui eu coloquei aqui. Ainda tô pra colocar o aramezinho amarrado aqui, que teve a seguidora que me deu a dica, né? Do arame. E aí eu vou amarrar aqui, porque senão eu vou perder as sementes. E teve uma seguidora que me perguntou também se eu fiz a polinização, né, para ela colocar a bage. E não, tá, minha gente? Aqui acontece, esse processo acontece naturalmente. Já é a segunda vez que coloca a bage. Na primeira vez eu catei as sementes, consegui pegar. E aí dessa vez também. Como aqui tem muita abelha, tem bastante beija-flor, tem mangangá, então acredito que esse processo aconteça naturalmente por isso, tá? E aí ficou assim, coloquei aqui. Mas eu vou esperar todas as outras também quando estiverem floridas. E eu vou colocar, gente, elas assim, sabe? Aqui na entrada assim, pra ficar bonito, né? Por enquanto, vão ficar aqui. E se depois tiver alguma mudança, eu vou atualizando vocês, viu? Então agora eu vou pegar ali o carrinho de mão, a pá, vou apanhar aquele lixinho ali que eu juntei, porque eu já consegui limpar toda essa parte aqui. Então tá tudo limpinho, do jeitinho que a gente gosta, né? E olha quem acabou de acordar. Diga bom dia, bom dia, bom dia, bom dia. Dê tchau pras titias. Diga tchau, titias, bom dia. Como é que vocês estão? Titias e titios também, né? O quê? Já quer andar, é? Acabou de acordar, gente. 6h40 da manhã. Não foi? É. Durante a semana, ele acorda esse horário. 6h40, 7 horas. Aí quando chega no domingo, ele acorda 5h30 da manhã, né, José? Diga, é, pra aproveitar o domingão. Ele tá ali ligando a moto, que já quer dar uma voltinha aí na sua motoca, né, José? Diga, é, eu adoro essa motoca. O que foi? Mamãe mudou as plantinhas de lugar agora, foi? Diga, foi. Mamãe mudou. Colocou aí agora. Porque ali elas estavam muito no sol. Você gostou de como que ficou aí? Hum? Gostou? Vamos dar uma voltinha.
A vassoura que eu tô usando para varrer o terreiro é essa vassoura que a gente tira no mato. E o nome desse mato aqui é Relógio, aqui na nossa região. Só quem é do interior é que vai conhecer. Ele tá desse jeito, porque como a gente tá passando por um período de seca, ele tende a secar, né? E desse jeito aqui fica bem bom para poder varrer, porque a vassoura fica bem mais leve. Quando ele tá bem mais verde, bem mais cheio de folha, fica mais pesado. Mas também tem outro mato que aqui a gente chama de vassourinha. É ótimo também para fazer vassoura. Aí quando não acha de um, a gente faz com o outro, porque nem sempre encontra. Às vezes encontra a vassourinha, não encontra o relógio, e às vezes encontra o relógio e não encontra a vassourinha. Aí o que encontrar, a gente faz a vassoura e varre o terreiro. Eu adoro varrer o terreiro com essas vassouras aqui, sabe? É muito bom. Aí eu coloco uma coisa plástico aqui, ó, para passar toda a haste aqui da vassoura e colocar o cabo. Mas vocês podem amarrar também com a liga, com a corda, alguma coisa assim, que dá certo também. Agora eu vou colocar o arroz de leite para cozinhar e os ingredientes são basicamente esses três: arroz branco, sal e leite. Eu vou usar 2 litros de leite e 2 canequinhas dessa daqui de arroz. Por que que eu vou usar 2 litros de leite? Porque eu já vou colocar o arroz para cozinhar diretamente no leite. Tem pessoas que colocam arroz para cozinhar na água e sal. E aí, quando o arroz está quase seco, é que adiciona leite. Aí pega menos leite, né? Mas eu prefiro já cozinhar diretamente no leite. E aí, gente, ignorem aqui a minha panela. Ela é assim manchadinha, porque ela é de alumínio fundido. Mas ela tá bem areada, viu? É que se deixar de molho com alguma coisa, ela fica meio manchadinha assim, né? Mas vamos lá, eu vou colocar aqui o arroz. Aí coloca todos os ingredientes na panela. Leva no fogo e deixa cozinhar até ficar cremoso. Fogo médio, de vez em quando dá uma mexidinha e aí depois tá pronto. E olha isso, meu povo. O arroz de leite já tá pronto. Essa é a consistência. Quando ele tiver bem cremoso, aí sim tá no ponto. Olha a cremosidade desse arroz. E fica simplesmente maravilhoso. Só façam aí na casa de vocês, provem e depois me contem o que que vocês acharam. Porque é um prato totalmente diferente do arroz doce, né? Que é bem tradicional, já que esse é um prato salgado, né? Então ele é totalmente diferente aí do arroz doce, mas é simplesmente maravilhoso também. Pode servir só o arroz de leite e pode servir também com algum acompanhamento. Hoje eu fiz uma carne moída refogadinha, porque José come também, né? Mas pode ser uma carne frita, uma charque, pode ser também carne cozida, fica maravilhoso. Por ser um prato salgado, dá para fazer várias combinações. A de hoje vai ser carne moída. O que é isso? Você gosta? Agora são 8h30 da manhã, acabamos de tomar café, eu já tirei até a louça da mesa. Aí agora eu vou colocar umas roupas para bater, lavar a louça, dar uma geralzinha na casa,
Mas hoje vai ser aquela manutenção de todos os dias. Varrer, passar pano, tirar o pó das coisas. Minha casa, na verdade, tá precisando fazer uma faxina geral. Acho que toda casa chega uma hora que precisa, né? Mesmo você limpando ela de manhã e à tarde, que é como eu faço aqui, sempre dou uma limpadinha de manhã e uma limpadinha à tarde. Mas chega uma hora que você precisa fazer aquela faxina, né? Eu acho que essa semana, na quinta-feira, eu acho que eu vou tirar o dia para dar uma faxinada aqui. Ainda não vai ser a faxina de final de ano. A faxina de final de ano ainda vem por aí. Que é aquela faxina mesmo, né? Tirar tudo que não serve mais, tudo que a gente não tá usando, para começar o ano leve e mais tranquilo, né, meu povo? Todo ano eu sempre faço uma faxina antes de começar o novo ano. Organizo o guarda-roupa, organizo os armários, e o meu tá precisando organizar. Então quero organizar e gravar aqui para vocês também. Então hoje vai ser isso. Eu vou aproveitar que José daqui a pouco vai tirar o cochilinho. Então vou dar uma geralzinha aqui na casa rapidinho e aí vou lavar roupa e dar sequência aí nas atividades, né? Porque a hora passa muito rápido. Daqui a pouco já é meio-dia. Myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
one in the dozen. The other 11 get something from nothing. Life lessons come one in the dozen. The other 11 get something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 get something from nothing. Life changes, just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. Já apareço por aqui com o almoço pronto, almoço Rapidex, meio-dia, e o prato de José também já está montado. Já são 3 horas da tarde, aparecendo só agora, torcendo aqui as roupas que estavam de molho no amaciante para poder estender. Pois é, minha gente, fui limpar a casa, quando eu olhei já era o horário de preparar o almoço, aí o celular descarregou, coloquei o celular para carregar, fiz o almoço ali rapidinho, cozinhei feijão fresquinho hoje, fiz um arrozinho com brócolis, tinha carne moída que eu tinha preparado de manhã, então foi carne moída mesmo. Almoçamos, e aí acabei nem gravando pra vocês, né? A gente almoçando, preparando o almoço e tal, mas vídeos não vão faltar por aqui pra gente preparar vários almoços, né? Aí fui descansar um pouquinho, porque eu também sou filha de Deus. E aí agora estou aqui já, torcendo aqui as roupas pra colocar ali pra estender. E aí vou colocar as de José lá na área, as nossas aqui no varal. Agora tá nublado, mas tava um sol daquele jeito, viu? E é isso, minha gente, rotina de dona de casa, né? Aí deixei a casa cheirosinha, limpinha, do jeitinho que a gente ama. E aí depois do almoço fui lavar a louça e depois sentei um pouquinho pra descansar, né? Aí agora já estou por aqui na ativa, já eu quero começar a editar esse vídeo pra postar pra vocês.
acabamos de comprar aquele pãozinho fresquinho na porta de todas as semanas, né? Toda terça-feira, 3h40 da tarde, o senhor passa aqui vendendo pãozinho fresquinho, ó. Que maravilha. Hoje eu comprei 10 reais de pão. Aí foi pão de sal, que é como a gente chama aqui, o famoso pão francês. Pão carteira, pão doce. Olha esse aqui. Esse aqui é uma cocada em cima. Maravilhoso. E seu tenente ainda colocou uma broa. Diz ele que essa broa aqui é pra José. Olha isso, minhas titias. Já temos um neneco de banho tomado, cheiroso. Olha isso, que menino mais gostoso de minha vida. É o quê? É o patinho, é? É o patinho amarelinho, resolveu mudar de cor. Usou tinta colorida e azul ele ficou. É amarelo, né? Viva o patinho amarelo, viva o patinho amarelo. Agora nós vamos sentar um pouquinho, descansar, né? É sim, mamãe vai cortar umas frutas pra gente comer umas frutinhas de lanche da tarde, salada de fruta. É, a fruta geladinha, porque nesse calor tem que ter, né, José? Elétrico, minha gente. Ainda não dormiu, viu? Mas já já ele dorme.